Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, e vamos para o nosso tarô com astrologia para o dia 29 de janeiro de 2019, terça-feira. E olha só, terça-feira com a energia da lua minguante, a lua nessa terça-feira entrando aí no signo de Sagita. Ao meio-dia e 33 minutos, a lua entra em Sagitário. Então, lua em Sagitário significa otimismo, né? Por isso, as mudanças aí podem fluir com maior facilidade, acontecer com maior facilidade. A lua em Sagitário nos deixa mais confiantes, mais espontâneos, muito desejo por viagem, viajar, conhecer novas coisas, novas culturas, estabelecer novas conexões, tá? E também ela pede aí muito contato com a natureza e deixar para lá coisas que não fazem muito aí mais parte da nossa vida, né? Sagitário é muito assim, atirar a flecha dele para longe, é o arqueiro, então pensando muito no futuro, projetando muito futuro, buscando muito aí o futuro. É um período muito legal de iluminação para quem for fazer provas, exames, passar por algum processo de avaliação de trabalho também. Então fica muito favorecido congressos, cursos, conferências, turismo, eventos de grandes portes, tá? E olha só, hoje a Lua não faz aí aspectos com outros planetas no céu. Então vamos vivenciar aqui essa energia da Lua entrando aí no signo de Sagitário. Todo mundo deve sentir aí uma energia maior, né? Então a gente pode ter começado aí a lua minguante, domingo, segunda, meio que assim, meio que na bad, não, não é na bad, meio que caladão, introspectiva. Aí terça-feira o negócio, parece que liga na tomada, né? E manda ver e vamos embora, porque terça-feira também é regido por Marte, é aquele dia que a gente fica mais comunicativo, mais ousado, né? Mais movimentado, a energia sexual sobe, a força sobe. Então, terça-feira que promete. Opa, gosto disso, viu, gente? Hoje eu vou usar aí o tarô não, o oráculo das deusas, pra gente ver uma mensagem das deusas para todos os signos, tá? Não esqueçam de deixar o seu like, também se inscreva. Se você ainda não é inscrito, eu te convido. Inscreva-se no canal e venha estar comigo todos os dias. E também, gente, ó, tá rolando o sorteio lá no Instagram, arroba Império do Tarô. Se você ainda não me segue, corre lá, me segue. Quando chegar a 10 mil seguidores lá no Instagram, eu vou fazer uma super live no Instagram, tá? Com o tema O Karma dos Signos, e vou sortear uma pessoa para uma consulta de 30 minutos comigo. Então, corre lá, acha o post lá oficial do sorteio e participa. Você pode ganhar aí uma consulta de 30 minutos comigo, para me usar e abusar por 30 minutos. Ok? Vamos lá, então. Mensagem do Oráculo das Deusas para todos os signos, para nossa terça-feira. Terça-feira, dia 29 de janeiro de 2019. Qual a mensagem? Qual a energia? Qual a mensagem do Oráculo das Deusas para todos os signos? Então vamos lá, Áries. Áries, vem aqui a deusa Hathor. Então olha só, é a carta da receptividade. A deusa Hathor, ela fala o seguinte, ela é uma deusa egípcia, linda. É uma deusa muito poderosa, egípcia. E ela fala: deixe-se receber, seja receptivo, tenha receptividade. Isso vai ajudar você a aumentar a sua intuição e a sua capacidade de se doar aos outros. Geralmente, Áries gosta muito de ajudar, né? Áries também tem essa natureza de doação, eles gostam de ajudar, eles são considerados um dos melhores amigos do zodíaco, são aqueles parceiros que estão sempre prontos, tá? E nessa terça-feira pode ser que você tenha, né, que se doar aí, ajudar, tá? Mas ouça a sua intuição, ok?
E esteja receptivo às energias, às pessoas, aquilo que for bom para sua vida, tá? Vamos lá, Touro. Touro é a deusa Mavo, é a mãe natureza, mãe terra. Essa deusa é uma deusa africana e ela traz aí para você a conexão com o seu elemento. E ela pede: ajude a terra, cuide da terra. E à medida que você cuida da terra, você está cuidando de você. Terça-feira, Touro, é um dia bem legal aí para você ter essa conexão com o elemento terra, que é o seu elemento, né? Vai aí limpar as suas energias, transmutar as suas energias e te conectar com a energia da estabilidade, segurança. E é uma deusa da riqueza, é a deusa da prosperidade, tá? Então, se conecte com essa energia, tenha contato com a natureza, além de ter amor, né? Cuidar e amar aí a natureza. Quem puder nesse dia, Touro, se você tem um jardim, cuide do seu jardim. Se você não tem, vá para um parque, converse com as árvores, né? Converse, abrace uma árvore, tenha esse contato forte aí. Compre uma planta, é um dia legal para você comprar uma planta para colocar na sua casa. Qualquer tipo de planta, tá? Flores, planta. Ande com um cristal, ande com uma pedra. Ah, Cintia, eu não tenho cristal. Gente, olha aqui. Isso aqui é uma pedra. Minha mãe trouxe de Portugal. Esse aqui é um símbolo rúnico. Isso aqui também é um símbolo rúnico de prosperidade, né? São dois símbolos rúnicos de prosperidade, tá? É a minha pedra, então é a minha conexão com a terra. Quando eu não posso, né, eu seguro aqui e imediatamente eu tenho a conexão. Uma pedra de jardim, de rio, de rua, de cachoeira ou cristais, né, para você fazer essa ligação hoje que vai ser importante para você, tá bom, Touro? Beijo. Gêmeos. Gêmeos, vem aqui a mensagem da deusa Dana. Ela é a grande sacerdotisa, tá? E ela fala o seguinte: você é um líder, você tem conhecimento divino. Ajude as pessoas com o seu dom, ajude as pessoas com o seu conhecimento. E ser um sacerdote, ser uma sacerdotisa, é você ajudar as pessoas com aquilo que você tem, né? De melhor. É você aconselhar, é você ajudar, é você dar atenção, é você de alguma forma repartir algo seu nesse dia com outras pessoas que estão precisando. Por isso, seja esse ponto de luz hoje no seu dia. Quando a gente faz isso, pessoal, é porque o universo quer nos presentear com coisas grandes, com coisas maravilhosas, tá? Então, vamos embora aí fazer algo diferente nesse dia, no sentido de orientar, ajudar, repartir amor, compartilhar amor, fazer uma oração, dar um conselho, dar um sorriso, deixar aí a sua presença também. Na vida das pessoas, tá bom, Gêmeos? Beijo. Câncer. Câncer, vem aqui a deusa Sige, é a deusa do silêncio, tá? Então, olha, é um dia de quietude. Reserve um tempo para você descansar e contemplar. Desacelere, ok? Então, Câncer, é um dia para você, ó, fazer silêncio, conversar pouco. Tomar cuidado com aquilo que você fala e use esse dia, né, para você ficar mais quieto, tá? Para você desacelerar a mente, desacelerar o seu ritmo, desacelerar o seu coração, tá? E procure descansar, tá bom, Câncer? Leãozinho. Leãozinho, a deusa Green Tara. Green Tara é a deusa Tara Verde. Então, olha só, Leão. Não faça tudo sozinha. Ela é uma deusa hindu que traz, cura e também ela nos resgata de situações difíceis, tá? Então a mensagem dela para essa terça-feira: não faça tudo sozinho. Peça ajuda. Liberte-se de culpas e crenças limitantes, ok? Não tenha orgulho, né? Aquilo que você não estiver conseguindo fazer sozinho, peça ajuda. Isso não é vergonha, não, tá? E também procure se libertar, né? Estamos na lua minguante. Procure se libertar de culpas,
de crenças limitantes, joga isso tudo fora, reseta, limpa e vambora viver aí um novo tempo, ok? Peça ajuda para a deusa Green Tara, tá? É uma deusa maravilhosa, deusa do resgate. Vamos lá, leãozinho virgem. Virgem, a deusa Sarasvati, a deusa das artes, da música, da alegria. Ela fala o seguinte: expresse a sua vida, né? Seja feliz, tenha contato com qualquer coisa e desperte o seu poder artístico. Através da música, a sua espiritualidade vai se manifestar de forma muito grande. E, gente, eu vou contar um segredo para vocês, virgem. Todas as vezes que eu co-criei muito, né? Quando eu quero co-criar algo, quando eu quero canalizar uma mensagem, um ritual, alguma coisa, eu escuto música. Eu coloco as músicas que eu gosto e imediatamente eu me conecto com a espiritualidade. Parece que é assim, pum, abre, sabe? Abre o canal e eu, né, tenho assim a expansão muito grande. Me permite acessar outras dimensões. Então é algo maravilhoso. Use hoje a música. Você tá numa situação, eu não sei o que que eu faço. Vai ouvir música, vai ouvir um mantra, vai ouvir uma música que você gosta. Te garanto que a resposta virá, ok? Mas é um dia de diversão e alegria aí, tá bom, virgem? Beijo, meus amores. Librinha, né? Librinha, a deusa sede, né? A deusa dos mares. É uma deusa do Alasca, ela cuida dos mares, ela cuida dos animais, dos seres marítimos, né? E ela fala para você: olha, não tenha medo, você vai receber aí o suprimento infinito, você será suprido sempre, o universo é abundante. Então ela nos ajuda a ter suprimentos abundantes, né? Coisas grandes, tá? Conecte-se aí com essa deusa. Uma cor legal para vocês hoje são esses tons de lilás, uva, né? Roxo, lilás, tá? E um dia de suprimento, algo aí pode suprir você, um suprimento, algo que você estava precisando pode chegar aí também nas suas mãos, tá bom, Librinha? Beijo no coração. Escorpião, a Hera cura. Eu adoro essa deusa, é uma deusa linda. A Hera Cura é uma deusa celta, ela é a deusa das fadas rainhas, tá? E ela traz aí florescimento. E a mensagem dela: tenha paciência consigo, não desista de você, tá? Então, vambora ter paciência, se ame, se cuide, não desista da sua vida, não desista de você. Essa fada, essa deusa fada, ela nos ajuda muito quando estamos precisando de dinheiro rápido, tá? Então se conecte aí com a deusa Hera Cura. Como, Cíntia? Pode ser através do incenso. Ela é conectada aí ao elemento ar. Então, incenso que as fadas gostam, incenso de violeta, incenso de flores, de rosas, Madre Silva, canela, orquídeas, tá? Tudo aí com aroma de flores, de rosas, as fadas gostam. Então acenda um incenso, consagra para ela e peça ajuda à deusa das fadas, a deusa celta das fadas, a rainha das fadas, a Hera Cura. Tá bom, Escorpião? Beijo, beijo. Sagita, deusa Brigitte. Deusa Brigitte é a deusa celta do fogo, Sagita. Então, ela é uma deusa da fertilidade, é a deusa do poder feminino, a deusa da cura, a deusa do sol. A mensagem dela para você é a seguinte: não desista, levante-se e acredite, ok? Não desista de nada, não abra mão de nada daquilo que é bom para você e dos seus desejos, tá? Então, se levante e acredite e receba aí a energia dessa deusa te trazendo fertilidade, trazendo aí cura para sua vida e despertando o poder feminino em você, tá bom? Beijo no coração. Capri, quero mandar um beijo para Fernanda Coelho, Fernandinha Coelho, me segue lá no Instagram,
Capricorniana linda. Aí, meu amor, beijo enorme no seu coração, viu? Uau, deusa Atena, olha só. Deusa Atena, é a deusa da sabedoria interior. É o arquétipo aqui da coruja, né? Nos traz conhecimento, sabedoria, favorece os estudos e expande a nossa visão, nos conecta muito com a intuição, tá? A mensagem dela é o seguinte: você sabe o que fazer. Confie na sua sabedoria interior e tome as suas decisões. Então, você que às vezes está buscando um direcionamento, uma resposta, ela fala: você já sabe o que você tem que fazer, por que a dúvida? Confie na sua sabedoria interior, confie na resposta que já está dentro de você e tome as suas decisões, tá? Um dia aí onde a justiça divina pode se manifestar na sua vida e também pede que você seja justo com tudo, com todos e principalmente com você, tá? Beijo. Aquário, beijo aí para os aniversariantes do dia, deusa Rhiannon, linda. É uma deusa celta, é uma deusa feiticeira. E a mensagem dela para você é o seguinte: você é uma pessoa mágica que pode manifestar as suas intenções. Desperte a sua natureza adormecida. Então, queridos, é um dia de cocriação, né? Acredite no seu poder. Acredite aí na força que habita dentro de você. Libere a sua natureza mágica, desperte o seu poder, desperte a sua natureza adormecida e se conecte muito. É um dia legal para fazer algum tipo de ritual, fazer meditação, fazer oração, começar aí uma técnica de cocriação. No meu canal tem várias. E amanhã eu vou soltar aí o meu vídeo da técnica da cocriação divina. Vou apresentar para vocês o meu Japamala das sete ativações divinas. Muito, muito, muito lindo. Então aguardem e já comecem aí com essa técnica, tá bom, Aquário? Beijo no coração. E finalizando com Piscis, deusa Nemetona. Olha que linda. Essa deusa é uma deusa celta e é a deusa dos santuários, é a deusa das árvores e dos. A deusa dos bosques, a deusa das árvores. E a mensagem dela para você hoje é a seguinte: crie um altar ou visite um para que você possa se conectar com o divino. Então, gente, é uma frase aí que mudou muito a minha vida, foi o seguinte. A espiritualidade se manifesta onde você está, né? E um altar, ele é um espaço sagrado que a gente cria, na nossa casa para que a gente possa se conectar ali com a espiritualidade. É um ponto sagrado, né? Reservado, que a gente ama, que a gente cuida. E um altar na nossa casa, ele tem a capacidade de absorver, é como se fosse uma barreira. Ele absorve as energias negativas, né? Às vezes algumas coisas que são lançadas contra nós. Então ela bate lá no nosso altar e absorve ali a negatividade, tá? Então crie um altar. Crie um altar dos quatro elementos, crie um altar aí para um egrégora que você tenha fé. E de tudo, se você não tiver um altar, visite um, mas é um dia para você se conectar muito aí com o divino, com a espiritualidade. E todas as vezes, né, que a gente se conecta, acontecem situações, acontecem orientações, respostas, tá? É algo aí que você está precisando, vai vir para você hoje através da espiritualidade, tá bom, peixinhos? Então é isso, meus amores. Um beijo enorme no coração de todos e até amanhã. Tchau, tchau.